O primeiro plano é o Festival de Cinema, que acontece aqui em Juiz de Fora desde 2002. A gente está fazendo 10 anos esse ano. É um festival voltado para cineastas estreantes, pelo menos na competitiva de curtas nacionais e nos longas. São sempre o primeiro longa ou o primeiro curta da pessoa. A gente tem uma mostra competitiva regional, filmes daqui de Juiz de Fora. E sessão escola também, para crianças, a gente faz parceria com escolas municipais. Além de oficinas, encontros, debates, várias outras atividades ligadas ao audiovisual. Eu acho que o Festival Primeiro Plano, essa é uma marca do cinema de Juiz de Fora. E eu acho que a principal característica dele é lançar novos talentos. A gente tem uma porção de gente que começa aqui, exibindo seu filme pela primeira vez, e a partir daqui começa a trabalhar e a participar de vários festivais. Então, acho que tem uma importância incrível para a produção jovem local. Eu acho que é genial em termos da Faculdade de Comunicação. A universidade apoia o Primeiro Plano exatamente por conta disso, né? Quer dizer, dessa presença de tantos estudantes da instituição, tantos funcionários, professores envolvidos com esse projeto. A gente tem, na verdade, o patrocinador principal, que é o Ministério da Cultura, e através de um convênio com a universidade, como uma entidade pública, né, federal, a gente consegue, então, viabilizar o repasse dessa verba. Então, a UFJF entra como uma parceira mesmo, que, através desse convênio, viabiliza ao uso dos recursos que vêm do Ministério. O Fim de Mês, na verdade, é um filme, um roteiro que eu tenho desde 2003, estava na gaveta, assim, a gente depois conversando, a gente resolveu transformá-lo num projeto, mandamos para a Leila Murilo Mendes, aí ele foi aprovado. A gente investiu muito, assim, a equipe foi muito coesa no sentido da gente ter condições de trabalhar com tempo, com planejamento. É um roteiro simples, é um roteiro muito que a gente investe mais no estilo de contar a história do que necessariamente numa história mirabolante. A gente fica tentando ver se isso, quem sabe, possa ser sugestivo do ponto de vista das pessoas pensarem um pouco sobre a história, pensar um pouco sobre os personagens, mais até do que achar assim, um filme espetacular, um filme muito impactante. Esse filme agora, o próximo, é um filme feito com os recursos do Incentivo Primeiro Plano 4. E, assim, sem esse incentivo seria impossível a gente conseguir fazer esse filme. É uma brincadeira com uma questão de um jovem recém-formado que cai nesse universo burocrático. E aí a gente tentei, no caso, utilizar um pouco de referência, um pouco kafkiano, alguma coisa assim meio absurdo, meio surreal, e deu isso. Como Primeiro Plano, acho que a gente tem que prestigiar. Quem gosta de cinema não pode perder a oportunidade de ver o que está acabando de ser lançado para Juiz de Fora, que normalmente não tem acesso a esses filmes tão rapidamente. Então, acho que é imperdível para quem curte cinema mesmo.